15 minutos na orla de Balneário Camboriú. Tesla. BMW. Dentro da Evoque. Porsche. Tocando Escobar, as beats jogando na cara. Veículo não identificado. KKK. Fama, nós mete marcha. Se pá, nós se tromba nas Porsche. Melhores evoadas. E tu faz stories portando BMW. Minha glocada. Se se faz de santa, mas eu sei Porsche. Que cê é safada. Se se faz de santa, mas dentro eu sei que vou que prata. Tocando Escobar, as beats Porsche. Jogando na cara. Na mira do flash da fama, nós Ode. Se pá, nós se tromba nas Porsche. Melhores evoadas. E tu faz stories portando minha glocada. Esse com as suas mensagens fazia um tempo que eu não te via. Mas fiquei sabendo Porsche. Que tu tá solteira, curtindo a noite, da com as amigas. Marcelo, interessante que tu tá de volta, aproveita o momento, curte a vida. Porsche. É motel de luxo, entra na Evoque que eu vou te levar pro outro. Vale gravar e postar no Instagram. Quai, seu app de vídeos curtos.